Me diz aí, sério, já se perguntou por que diabos o cabelo do Goku nunca muda, nunca cresce? Nunca tá diferente? Não? Bom, mas eu sei. Tem uma explicação oficial do porquê isso acontece e eu vou te contar no vídeo de hoje. Oficial, vamos lá! Ei, Nerd Trunks, Peter aqui. Ó, não importa quanto tempo passa em Dragon Ball, não tem esse negócio, tá? Não importa se é Dragon Ball Clássico, Dragon Ball Z, Dragon Ball Super, GT, não importa. O Goku sempre, eu disse sempre, e eu repito, sempre vai estar com o mesmo cabelo. Exatamente aquele mesmo cabelo. A única coisa que pode mudar com o tempo é ele ficar branco ou cair, tá? Mas de resto, o Goku vai estar sempre com esse penteado aí maravilhoso, né? Nunca sai, tá sempre na moda, né? Mas será que você sabe o porquê disso? Você é um gokuzólogo casca grossa? Será que você sabe que... Porra, tô te falando, eu não sabia antes desse vídeo. Fazer o quê? Será que a galera da Toei e o Tio Akira tem preguiça de pensar de repente em novos penteados pro Goku? Eu não sei, vai desenhar. Não, isso dá uma perda de tempo, não dá de lelo. Será que o Goku tá no mesmo looping dos Simpsons? Tipo, ele não muda nunca? Bom, eu tenho resposta oficial pra isso. Eu tenho certeza que você vai curtir. Da mesma forma que eu curto sempre o seu like, a sua inscrição. É por causa disso que a casa tá cheia, sempre com comida fresquinha pra você, que é ou não é? Se fosse o restaurante, tava sempre sendo bem servido. Aí já nunca deixou você, né, na mão. Obrigado de coração, você, ó. Casca grossa demais, vamos lá. Primeiro de tudo, tá? Você já notou que todos os Saiyajins, sem exceção, tem o cabelo preto? Pai, pensa um Saiyajin que não tem cabelo naturalmente preto. E ó, e nem vale dizer, o Goku quando ele quer se transforma em Super Saiyajin. Não, não é isso que eu tô falando. Eu tô falando exatamente naturalmente preto, assim, que ele é o meu, ó. Sem nenhuma tinta. Tinta, eu não sei. Ah, tem o Trunks também, Pedro. Ele tem o cabelo roxo azul. É, bom, isso aí é verdade. A propósito, eu já fiz até um vídeo aqui no canal do porquê o cabelo do Trunks mudou de roxo pra azul. Se você quer assistir, clique no card. Mas olha só, galera, no caso do Trunks, tá? Ele não é um Saiyajin puro, tá vendo? Ele é um híbrido de humano com Saiyajin. E isso é um fator muito importante, sabe por quê? Porque os Saiyajins puros, como Vegeta, Broly, Goku, Bardock, tá? Os outros Saiyajins todos lá, tem o mesmo corte de cabelo pra sempre. For good. Não importa o tanto que ele tente mudar, o cabelo dele sempre vai ser igual. Sabe o que vai acontecer se o Goku cortar o cabelo dele? Ele resolveu cortar uma... passar macro, passar um corte aí no cabeleireiro. Ele vai crescer de novo o cabelo e vai ficar exatamente como é hoje. Agora, chuf, para no ponto que tá. Não vai crescer nem mais nem menos, tá? Bom, crescer menos é difícil. Mas você entendeu? Isso é se ele não ficar cortando toda vez, porque daí realmente vai ficar diferente. Mas caso o Goku pense, tipo, vou deixar meu cabelo hoje crescer até ficar pra baixo, eu estou... Xá, maravilhoso. Né? Se ficar assim, pô, aí isso nunca vai acontecer. Bom, a não ser que ele se transforme no Super Saiyajin 3. Aí a história é outra, lógico. Mas o Goku naturalmente nunca vai ter um cabelo diferente do que ele tem hoje, tá? E o cabelo dele tá assim desde que ele nasceu. Mas pensa comigo, pensem. Pro Goku isso não é nem um problema grande. Mas porra, pro Raditz, né, que tinha um baita de um cabelão, como é que será que ele fazia pra manter aquele cabelo todo brilhante, né? Porra, bonito. Ah, Peter, mas se o Goku pentear o cabelo? Bom, ele pode fazer isso. Ele pode até dar um jeito de pentear, passar gel, mas no final das contas, o cabelo dele vai voltar a ficar espetadinho. Se liga nessa cena. Editor, não é essa, editor, é essa aqui, ó. Dito que ela disse isso. Ah, e essa não. É, galera, mesmo que o Goku tente mudar de penteado, o cabelo dele volta naturalmente pro que é. Resumindo, o Goku tá sempre com o mesmo cabelo, porque essa é uma característica dos Saiyajins puros de coração. Eles nascem com um estilo de cabelo e mantêm isso pro resto da vida. Já chegou a sair até uma imagem oficial do Goku velhinho, e olha só como é que ele ficou. Editora, eu falei Goku velhinho, tá? O cabelo é o mesmo, só que branco. Agora você quer saber algumas curiosidades sobre o cabelo dos Saiyajins que eu aposto que você não sabia? Você vai falar, sabia sim. Não, você tem que ser honesto, né? Pelo amor de Deus! Seja honesto, que todos os vídeos de curiosidade a gente fala 10 curiosidades você não sabia, aí sempre que sabia de tudo. Sabia de tudo. E eu vou até inventar. Eu vou até inventar coisa que você vai falar que sabe de tudo. Mas vamos começar, vai. Número 1. O Super Saiyajin é loiro simplesmente porque na hora de fazer o mangá, eles gastavam menos tinta na hora de fazer o mangá, porque o cabelo era branco. Então eles só faziam os traços em volta. E aí, você sabia dessa? Mas essa é a verdade. 2. O Super Saiyajin 3 só não apareceu mais vezes porque ficava caro demais para animar todo aquele cabelão cintilante. Inclusive é por isso que as novas formas do Goku são baseadas no cabelo normal dele. Sabia dessa? Essa é verdade também. 3. O Nappa, né, o cara que treinava o Goku, era careca. Não porque ele gostava de raspar o cabelo, e sim porque ele já tava tão velho que o cabelo dele tava caindo. E não que eu sei, não manjo dessas coisas de cabelo cair, tá? Antigamente ele tinha até uns tufos de cabelo na cabeça.
Lógico, vai ter tufo de cabelo onde? É coisa louca. Editor, coloca uma foto Napa jovem e velho aí. E número 4, vamos lá. As primeiras aparições do Vegeta no anime de Dragon Ball Z, ele tinha um cabelo meio avermelhado. Número 5, o Kuririn é careca porque não usou minoxidil. Essa você sabia? Ó, essa aí eu inventei, hein? Eu aposto que tem muita gente que fala, eu sabia. E aí eu falei que eu inventei o cara. Backspace não é. Essa eu sabia que era mentira. Bom, mas agora é sério, tá? Me diz você, de verdade, você sabia de tudo isso sobre os cabelos dos Saiyajins? Você é um gokuzólogo, você é um cabelão. Se você é cabeleireira, cabeleireira, se você manja de cabelo, você tem que comentar aqui também. Faz sentido isso pra você? Você que tá acostumado com cortes capilares? Faz sentido pra você? Você já cortou o cabelo de um Saiyajin? Bom, isso você vai comentar, não, mas quem sabe você vai negar se entrar na tua barbearia? Você tem que cortar, concorda? Se ele te pagar, comenta aqui embaixo, se inscreve aqui agora e ativa o sininho, porque sem isso não tem graça. Para, trava o cara na máquina, mas para tudo. É como um elevador para no meio, vou ficar com claustrofobia. Tem que ter a tua assinatura aqui, cara. Tem que ter a tua inscrição com o sininho. Te espero no próximo vídeo. Tamo junto, valeu, galera. Fui!